nem o dia, nem a hora, nem o minuto, nem o segundo que ele virá. Eu só sei de uma coisa, que ele virá. Quantos acreditam nisso? Agora vamos lá, Cunha. Vamos encerrar com esse louvor e eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Vamos louvar o Senhor agora com o hino de número 2, nas asas do vento. 2. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia.